E aí, galerinha do YouTube, belezinha? Estou aqui para mandar um vídeo muito especial para uma pessoa que necessita de muita força, carinho e atenção de sua família nesse momento. Sim, Salabim. É aquela pessoa que está no hospital. Sim, aquela pessoa que está enferma. Sim, aquela pessoa que está sofrendo de um mal muito grande. Aquela pessoa que está necessitando de sangue. Aquela pessoa que está necessitando de um quarto de hospital, que está na emergência. Sim, aquela pessoa que está na sua UTI, aquela pessoa que está acidentada no asfalto. Sim, ela necessita de muito apoio, muito carinho, muita força. Sim, aquela pessoa que está lá abandonada em seu quarto de hospital. Sim, aquela pessoa que necessita de atenção. Sim, necessitam de um apoio hospitalar. Sim, aquela pessoa que usa drogas. Sim, essa pessoa necessita de total apoio nesse momento. Então, deixe sua hashtag força, companheiro. Força, muita força. Nesse momento de dor, nesse momento de tristeza. E que não venha falhar aquele fôlego de vida que você tem. Não venha. Que muitas pessoas gostam de você. Sim, mande aquele apoio para aquela pessoa que necessita de forças para sobreviver, forças para dar aquele fôlego de vida. E que diminua um pouco os acidentes de pessoas atropeladas. Pessoas que sofrem acidentes de tudo que é tipo de veículo, patinete, bicicleta, carro, carrão, carreta, caminhão, em todos os meios de transporte, transporte público, transporte privado, transporte aéreo, transporte metroviário. Então vamos ter muita força e atenção. Então é isso aí, galerinha, esse é meu recado para todas as pessoas enfermas do Brasil. Não seja o próximo inferno. É nóis.